Eu sou Daniela Maia, tenho uma formação em coach, empresária. E o que eu vivi aqui hoje, 2 dias e meio, foi algo assim extraordinário. Tá fazendo toda a diferença na minha vida. Eu saí daqui com muitos insights positivos, muitos insights que anos de busca de autoconhecimento eu vi aqui em 2 dias e meio. Recomendo de coração esse curso. Esse curso é um presente para quem puder se permitir a vivê-lo. Professor Wallace é um presente para a humanidade. Eu sou um pouco suspeita porque eu já tenho esse contato, mas aqui presencialmente, com essa vibração, é algo que precisa ser vivido. E os conhecimentos científicos, unido ciência e espiritualidade, a nível de conhecimento, de bagagem, é riquíssimo para o tempo que se passa aqui. Então, gratidão, minha profunda gratidão, professor Wallace, e desejo que todos que puderem possam estar aqui com ele em algum momento da vida de vocês.